Carlos Eduardo já olhou para a área. Muralha domina, uma mais atrás. O passe foi curto para o Carlos Eduardo. A recuperação do Alê. Tá bonita. Uma bola lenta, né? Que demora para chegar no Lucas. E acaba tomando essa bola para o Aldax ali, o Alê. O Alê tocou para o Balotelli. Ele conseguiu o drible mais uma vez. E agora em cima do Dória. Bateu para o gol. E a bola... Você fica na torcida, vai Alê, vai Guilherme Osasco. Alê, autorizado, devagarinho pra bola, partiu! Gol do Guilherme Osasco! Alê, colocou a bola no cantinho, o Alê bateu muito, correu, bateu o Saulo, de tapa, parcialmente, vai Alê pra bola, com moral, com o torcedor. David Modesto passou, passe lindo. O passe de calcanhar. Já bateu para Gustavo, Gustavo para Alê, vem trazendo, pode puxar, pode bater pro gol, bola na frente ali, deu, Alê bateu pro gol, e gol! Gol! Do primeira camisa, Alê! 36 minutos, Alê faz o terceiro com primeira camisa, Wilson! We'll be right back.
caneta do Gabriel. Oh.